Olá, paz do Senhor Jesus, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é a cantora Thalita Santos. Hoje estamos aqui para gravar mais um vídeo para a glória de Deus. Desde já, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber a notificação. Me segue nas redes sociais, no Instagram, Thalita Santos, cantora underline. Curte minha página no Facebook, cantora Thalita Santos, sempre tem live lá. E não esquece de deixar seu joinha, seu comentário, que é muito importante para ajudar o YouTube a mandar as notificações dos meus vídeos para você. Descartem esse barulho que vocês estão ouvindo aqui, é simplesmente porque a gente está aqui na CE, né? Aqui na beira da estrada, aí os carros ficam passando. Mas vamos deixar de conversa e vamos louvar a Deus com o hino de número 39, a pedido aí dos meus irmãos. Que Deus abençoe. Bendito seja o Cordeiro. Bendito seja o seu sangue, que por nós ali ele perdeu. Eis nesse sangue lavados, com roupas que tão alvas são, salvo que a neve, o teu sangue.
Canção, ela é muito linda, né? A gente costuma cantar muito ela, principalmente em cultos de ceia. Ela fala fortemente ao nosso coração. E eu gostaria de trazer uma palavra da parte de Deus para o seu coração, que fica em João capítulo 8. Muito linda mesmo. Se você conhece essa passagem, ela é muito bonita. E quem não conhece, vai conhecer agora. Eu vou ler ela todinha, rapidinho, para vocês verem. É só do versículo 1 ao versículo 11. E que o Espírito Santo de Deus possa falar o seu coração através dessa palavra. Como o hino diz, né? Sim, nesse sangue lavado, mais alvo do que a neve, serei. Porque quando nós confessamos a Jesus Cristo, nós somos uma pessoa transformada pelo Espírito Santo de Deus. E nós nunca mais seremos o mesmo, porque somos transformados, porque Jesus morreu por nós. E ali morreu a velha criatura e nasceu uma nova pessoa em Cristo Jesus. Então vamos lá. Porém Jesus foi para o Monte das Oliveiras e pela manhã cedo voltou para o templo e todo o povo vinha ter com ele. E assentando-se os ensinava. E os escribas e fariseus trouxeram-lhe uma mulher apanhada em adultério. E pondo-a no meio, disseram-lhe: Mestre, essa mulher foi apanhada no próprio ato adulterando, e na lei nos mandou Moisés que as tais sejam apedrejadas. Tu, pois, que dizes? Isso diziam eles, tentando para que tivessem de que o acusar. Mas Jesus, inclinando-se, escrevia com o dedo na terra. E como insistissem, perguntando-lhe, endireitou-se e disse-lhe: Aquele que dentre vós está sem pecado, seja o primeiro que atire a pedra contra ela. E tornando a inclinar-se, escrevia na terra. Quando ouviram isso, saíram um a um, a começar pelos mais velhos, até os últimos, ficaram só Jesus e a mulher que estava no meio. E endireitando-se Jesus e vendo ninguém mais do que a mulher, disse-lhe a mulher. Jesus disse à mulher: Mulher, onde estão aqueles teus acusadores? Ninguém te condenou? E ela disse: Ninguém, Senhor. E disse-lhe Jesus: Nem eu também te condeno. Vai-te e não peques mais. Essa parte na Bíblia, ela é muito linda e fala profundamente aos nossos corações, porque nos traz a meditação de que aquilo que aconteceu a respeito da mulher. Talvez muitas pessoas já tenham pregado essa palavra, você já tenha ouvido muito sobre essa palavra, mas Deus, ele falou profundamente comigo quando eu li ela. Eu passei o dia inteiro aí assistindo um vídeo. Quando foi à noite, antes de dormir, eu tive um momento com Deus. E aí eu li essa palavra novamente. Quando eu fui orar, aí Deus, ele falou de uma forma tão linda. E eu gostaria de trazer essa reflexão para você. Aleluias! Sabe, segundo a lei de Moisés, quando uma pessoa era pega adulterando, tinha que ser apedrejada. Sim, tinha que ser morto a pedradas. Segundo a lei, na época de Moisés. Aí as pessoas querendo ter algum pé para querer acusar Jesus, trouxeram essa mulher até Jesus, colocou ela lá no meio e se formou ali bastante pessoas para apedrejar aquela mulher. E aí eles disseram para Jesus: Mestre, e tu o que dizes? Jesus escrevendo lá no chão algo que ninguém sabia, algo que ninguém nunca descobriu. E as pessoas continuaram indagando Jesus até que Jesus respondeu: Qual dentre vós que não tem pecado, atire a primeira pedra contra ele. A Bíblia diz que começou dos mais velhos e assim foi-se até os últimos, até todos irem e simplesmente ficar Jesus
e a mulher que estava lá no meio. Sabe, tem pessoas que gostam muito, muito mesmo, de ser cheio da razão. Me perdoe essa palavra que eu vou trazer, mas vou falar aquilo que Deus colocou no meu coração e que primeiramente falou comigo. Eu gostaria de trazer essa reflexão para você. Sabe, aquele momento que a gente ora pela vida das pessoas, quando as pessoas estão em pecado, por exemplo, uma pessoa adulterou. Ai, Senhor, aquela pessoa errou, traz ela de volta para tua casa, nem que seja pelo caminho da dor, mas traz de volta para tua casa. Senhor, transforma a vida dessa pessoa e tal. Talita, quer dizer que é errado a gente orar por essas pessoas? Quer dizer que é errado a gente ir essas pessoas onde erraram e aconselhar elas ou eles e dizer, olha, o que você fez foi errado, não é assim. Olha, eu não estou dizendo que isso é errado. Pelo contrário, eu te indico, quando você vê uma pessoa caída, vai lá, estende a tua mão, dá conselhos, mas não leva pedras, leva palavras, tá? Leva palavras, entenda o que eu estou dizendo. Seja direcionado pelo Espírito Santo de Deus. Fale aquilo que o Espírito Santo de Deus colocar no teu coração. Não só simplesmente fale de boca para fora ou simplesmente aquilo que você acha. Que às vezes acaba que a gente magoa e machuca muitas pessoas. Ah, Thalita, mas falar a verdade dói. Eu sei que dói. Eu não estou falando em questão de falar a verdade. Eu estou falando em questão de não saber conversar às vezes. E o que é que eu gostaria de dizer com isso que eu estou falando? Thalita, eu não estou entendendo nada. Tá, eu vou explicar para você. Sabe aquele momento que você ora para Deus todo cheio da razão? Ah, Thalita, isso nunca aconteceu. Acontece. Vou te explicar como. Quando você fecha os seus olhos, dobra os teus joelhos e você começa a falar para Deus, Senhor, tal pessoa, Senhor Jesus, pecou, talvez tenha até feito algo contra você. Aí você vai cheio da razão para Deus e diz, Senhor, fez isso e isso comigo, Senhor. E você começa a falar para Deus, todo cheio da razão, como se nunca tivesse errado na vida. E ali sentindo e orando, pedindo para Deus cobrar de tal pessoa. Aí sabe que é o momento que Deus olha para gente, nesse momento. A gente está cheio de falhas, orando para Deus consertar aquele irmão que anda falando do mal do outro, sendo que às vezes você faz isso, orando para Deus consertar tal irmão que pecou, sendo que você pecou também. Aí Deus olha para você, aí você lembra daquela parte lá na Bíblia que diz assim: quando a gente fica olhando para o algueiro que está no olho do nosso irmão, sendo que a gente tem uma trave nos nossos olhos. Ai, Thalita, essa palavra é muito pesada. Me perdoa, mas é a verdade. É a verdade. Muitas vezes a gente ora cheio da razão, como se não tivesse nenhum erro, como se não tivesse nenhum pecado. E como se nunca tivesse feito a mesma coisa que essa pessoa fez com você. Como se a gente nunca tivesse errado, quanto que essa pessoa errou também. As pessoas trouxeram ela porque ela foi pega e é adultério. As pessoas viram o pecado dela. Errado, Thalita, é errado. Porque no segundo mandamento de Deus, a gente não pode adulterar, é errado. Sim, isso é errado. Mas lembre-se que Jesus ama tanto essa pessoa que errou, quanto Ele ama você. Jesus ama tanto você, quanto ama esta pessoa. Ninguém é desprezível, ninguém é descartado pelo amor de Deus, não. O amor de Deus alcança todas as pessoas, independente da classe social. Independente do que a pessoa tenha feito, a Bíblia diz que o único e o maior pecado, é a blasfêmia contra o Espírito Santo. Os outros pecados, há perdão. Existe a consequência? Existe. Mas há perdão. Aleluias. Só não nesse de blasfemar contra o Espírito Santo de Deus. Quem nunca leu essa parte na Bíblia, né? Eu tô contando aqui pra vocês. Então entenda, quando aquela mulher foi pega em adultério e trouxeram ela até Jesus, eles olharam para ela e disseram para o mestre, né, que ela tinha que ser apedrejada. E quando Jesus falou aquilo, que dentre vós, qual dentre vós que não tem pecado, atire, seja o primeiro a atirar a pedra. Sabe por que eles soltaram as pedras, principalmente começando dos mais velhos? Porque eles começaram a meditar nos erros que eles haviam cometido. Eles começaram a meditar que eles não eram santos. Eles começaram a meditar que, em questão de quem nunca pecou, eles não se encaixavam nessa parte, porque todos nós pecamos. Eles começaram a ver os defeitos deles. O
problema é que ela tinha sido pega em adultério e as pessoas queriam cumprir a lei de Moisés nela. A lei que o Senhor estabeleceu lá naquela época de Moisés nela. O pessoal queria cumprir nela, tacar a pedrada nela e ela iria morrer. Mas eles não estavam cumprindo a lei neles mesmos. Como assim, Thalita? Porque quando Jesus diz, qual dentre vós que não tem pecado, atire a primeira pedra, Jesus estava dizendo, olha, vocês tudo pecaram. E por que vocês querem atirar a pedra nela? É um modo de dizer, eu traduzindo aqui com as minhas palavras, tá? E aí o que acontece? Muitas vezes nós, nós pecamos quando ninguém vê. Quando nenhum amigo vê, quando nenhum familiar vê, quando ninguém tá vendo, mas Jesus, ele tá vendo. E Jesus sabe que aquilo é errado, pecado é pecado, certo é certo, errado é errado. E muitas vezes nós queremos, porque as outras pessoas, por exemplo, uma pessoa... Gente, é porque a gente tá aqui na fazendinha, né? Aí tem o som das galinhas, tem som de tudo. Pois é, continuando. Às vezes nós olhamos para algumas pessoas que têm pecado, às vezes nós olhamos para algumas pessoas que têm errado, e todo mundo soube que aquela pessoa errou, aquela pessoa fornicou, aquela pessoa roubou, aquela pessoa fez qualquer outra coisa terrível, e toda a cidade ficou sabendo, todo mundo ficou sabendo. Aí todo mundo começa a olhar para aquela pessoa e dizer, olha, lá vai um adúltero, olha, lá vai um ladrão, olha, lá vai um fornicador, porque toda a cidade está sabendo. E daquele pecado que ninguém viu, só Jesus. Daquele pecado que ninguém viu, que só Jesus viu. Porque atirar pedra nos outros é muito fácil quando todos estão atirando também. É muito fácil querer cumprir a lei nos outros e dizer certo é errado naquilo daquela pessoa. Aquela pessoa fez foi errado. Aquilo que a pessoa cometeu é errado. Mas cadê que diz pra si mesmo, isso que eu fiz é errado. Isso que eu cometi é errado. Bem-aventurado, eu posso dizer, aquele que olha para os seus erros e reconhece que errou. Meu irmão, se você vê que você errou e você reconhece isso, glória a Deus pela sua vida. Que Deus, ele te conserve nessa forma. Que o Espírito Santo de Deus continue assim na sua vida, agindo. Mas o que eu estou falando dessa palavra é para aqueles que querem atirar pedras nos outros, sendo que também está cometendo um pecado. Mas só querem cumprir a lei de Deus nos outros e não a si mesmo. Ao invés de você querer jogar pedra para matar as outras pessoas, ao invés de você querer matar as outras pessoas, ao invés de você querer derrubar as outras pessoas e falar mal das outras pessoas, ore em segredo com Deus e diz, Senhor, quando você for orar para Deus, ao invés de orarmos com toda aquela razão de dizer, Senhor, tal pessoa errou, Pai, perdoa o pecado daquela pessoa, sendo que não pede perdão pelos seus pecados, entenda o que eu tô dizendo, tá? Não deixe de orar, pelo amor de Deus. A Bíblia diz, orai sem cessar. Orai sem cessar, tá? Mas quando você for orar e você lembrar do seu erro, você olha pra Deus, por exemplo, aquela pessoa andou falando mal de outra pessoa. Aí você vai orar pra Deus, você diz pra Deus, Senhor, assim como te peço perdão pelas minhas falhas e assim como o Senhor me fez reconhecer dos meus erros, eu te peço, Senhor, diga pra Ele na humildade, eu te peço, Senhor, para que o Senhor alcance essa pessoa e que essa pessoa possa ser tocada por Ti, assim como o Senhor tocou na minha vida. Entendeu o que eu quero dizer? Ao invés de nós queremos matar as outras pessoas, vamos levar o amor de Deus? Não estou dizendo para deixar de falar a verdade, não estou dizendo para querer cobrir os erros de outras pessoas, não estou dizendo isso. Mas eu estou dizendo para levarmos o amor. Porque até Jesus, Ele deu uma segunda chance. Quem dirá nós? Nós não merecíamos o amor de Deus. E mesmo assim, Jesus, Ele nos amou. Nós não merecíamos o perdão de Deus. E mesmo assim, Jesus, Ele nos perdoou. Nós não merecemos que Jesus morresse na cruz por nós. E mesmo assim, Jesus morreu. Porque Ele nos ama. Assim como Jesus te ama, assim como Jesus me ama, Jesus ama também a pessoa que errou, sim. Jesus, Ele ama de uma maneira linda e de uma maneira especial, tá bom? Então seja uma pessoa usada por Deus para alcançar outras vidas. Seja uma pessoa que tem uma palavra sábia para falar com outra pessoa. E que o Espírito Santo de Deus possa te usar para outras pessoas, para reerguer, para que você seja um canal de bênçãos, para que você fale a verdade, mas a verdade de acordo com o que o Espírito Santo de Deus falar ao teu coração, para não machucar. Porque quantas pessoas são machucadas? Porque quantas pessoas são feridas?
quantas pessoas, eu não sei se você conhece, eu gostaria depois de falar até isso, que uma pessoa também já disse, Thalita, fala sobre essa palavra no YouTube, e eu vou falar depois, eu acredito que no próximo vídeo, sobre quantas pessoas que estão feridas por ouvirem palavras que machucaram, por ouvir palavras terríveis e doeram, estão com a ferida aberta enorme dentro dos corações. Mas só que Jesus, ele vai curar, meu amigo e meu irmão. Jesus, ele vai curar a ferida no teu coração. Porque se por acaso alguém abriu, se por acaso alguém falou algo contra ti, lembre-se que aquela mulher, quando ela errou, Jesus perguntou para ela, onde estão os teus acusadores? Onde estão os teus acusadores? E não tinha nenhum lá. Não tinha nenhum lá. Jesus disse, nem tampouco eu te condeno. Jesus disse para ela, vai-te e não peques mais. Aquela mulher foi e nunca mais foi a mesma pessoa. Porque ela recebeu uma nova oportunidade que Jesus deu a ela. Ela recebeu uma nova oportunidade que Jesus deu para ela ser diferente. Aquela mulher nunca mais cometeu o mesmo erro. E por que não outra pessoa? Jesus pode dar oportunidade para outra pessoa e essa pessoa se arrepender do seu erro, do seu pecado e nunca mais cometer a mesma coisa. Sim. Então, ao invés de querer matar, ore, porque Jesus, ele pode dar uma outra oportunidade para a pessoa que errou. E essa pessoa pode ser uma pessoa transformada, mudada completamente. Quantas pessoas você não conhece na igreja? Quantas pessoas você não conhece que erraram na vida? Que talvez foram pessoas envolvidas no mundo do crime. Quantas pessoas que eram viciadas em alguma coisa, mas só que hoje estão na igreja louvando a Deus. Que hoje estão na igreja firme e forte porque Jesus deu uma segunda oportunidade. Você que está assistindo esse vídeo, não importa o que as pessoas têm falado pra você, não importa se as pessoas estão segurando uma pedra pra atirar em você, pra querer te matar, o que importa é que Jesus hoje te dá uma outra oportunidade. O que importa é que hoje Jesus, ele te dá uma nova chance pra você ir se arrepender dos teus pecados e nunca mais cometer o mesmo erro, tá bom? E que o Espírito Santo de Deus possa falar ao teu coração com esta palavra, que o Espírito Santo de Deus possa te alcançar com esta palavra, tá? Guarda ela no teu coração e acredite que o melhor Deus tem pra você. E dessa vez eu vou encerrar só cantando um refrãozinho de um louvor, tá? E lembre-se que assim como Jesus te ama, Jesus ama a todos de uma maneira especial, tá bom? Que Deus vos abençoe e que essa palavra venha vos fortalecer. E se você hoje foi tocado pelo Espírito Santo de Deus e deseja e sente a necessidade de querer fazer uma aliança com Deus, sente a necessidade de nunca mais cometer esse mesmo erro, pode dizer nos comentários ou onde você queira ir. Eu quero confessar a Jesus Cristo como o único suficiente Salvador da minha vida. Arrependa-se dos seus pecados. Jesus, ele vai te perdoar, vai te dar uma nova oportunidade, assim como ele fez com essa mulher. E os teus acusadores? Não se preocupa não, não se preocupa não. Porque o que importa é a palavra de Deus. A saída para a alegria está bem do seu lado. Tirar os seus pecados, uma nova vida você vai viver. Ele está de braços abertos, a hora é agora. Deus está te chamando, venha sem demora, pois a sua vida vai mudar na hora. Vamos orar? Amém? Maravilhoso Deus, Pai, nós te agradecemos, Senhor Jesus, por essa oportunidade, Pai, de te louvarmos, de te adorarmos, de ouvirmos a tua voz, Senhor. Prepara os nossos corações e que nós possamos te servir em espírito e em verdade. Usa cada um de nós, Senhor, para trazer uma palavra de conforto aos corações necessitados. Espírito Santo de Deus, se há alguma coisa em nós que não te agrada, Deus, se há algum erro em nós que não te agrada, Senhor, nós te pedimos de todo o nosso coração, tira de nós, Pai, abre os nossos olhos espirituais para que nós possamos enxergar os nossos erros, dai-nos um entendimento, Espírito Santo de Deus, meu Pai, em Te entregamos todo o nosso coração, toda a nossa vida para Te servir completamente, meu Pai. Nós te agradecemos pelo teu grande amor para com todos nós, que fez com que o Senhor morresse na cruz e nos desse uma vida
com a vida em abundância, mesmo sem nós merecermos, Jesus. Mas tu fizeste isso por amor a nós. Assim nós te pedimos e nós te agradecemos. Em nome de Jesus, amém. Que Deus vos abençoe. Até o próximo vídeo, hein? Não perde não, vai estar uma bênção. Em nome de Jesus.